Yes, nós estamos on air outra vez, um episódio novo de The Lab aqui. Nós estamos back no estúdio, nós estamos back com o Bossang aqui. Anto com o Drake Jack, que base. Gostou bom? Gostei. Conta bem o Travel. Travel? Conta bem o que foi. Travel. Para mim, gosta mesmo. Aí me explica o que é tá travel. Explica-me o que é travel. O que é tá travel? Travel tá um web shop, não, com companhia. É de um company com o Dimi, com uma start. Aí passar, caminha com vender diferentes produtos, não, com tinta maga, com um lifestyle que caminha botar constantly on the move. Então, a ideia é bem, já passou, dor com muita constantemente, sempre movendo, sempre muita on the move, então, assim a ideia é bem, com, isso aqui tem um prototipo, by the way, um prototype de onde está sendo comida básica, né? Campanha número 2, toh? Essa é a campanha número 2, essa é a collection número 2. Pero, ainda agora, vai, me cortava, por mim, dê uma explicação, não tomava na mano. De como não tomava mano? Poxa, eu vou te explicando algo, não sei onde. Tomei uma na mano. Não, não tomei uma na pica. Kiko a um start travel, de com, Kiko a trigger por ideia para começar travel. Travel é aquele que, ok, não se conhece outro, então... Nós há, acho que net um tiki insights de travel. Travel ook de beste breed uit. Tá ganhando um público mais grande. Babai de uma plataforma também. Hopi mais amplio. De onde é paixão é ta sali, eigenlijk, pa de contas. De contas. De minha. Sim. Esse minha, agora, plantadia com a promessa. Posso promessa com a minha tapa hobby mais basic de travel. Minha tapa tá travel, pili pra vídeo, videografia, que se não cantou. Me há algum próximo da minha está para via roupa também então trabalhar para então da travel certo então eu aqui está para estar com um momento que eu me tinha nenhum abdrag mas nem mais um abdrag para ir ao Austrália para filmar que se não tomar para tinha tu costing mas nem um tas rucksack então me dá para estar bem o rucksack não dá para estar bem então agora como vai walk para me comprar então está para um designated camera back não já isso não então eu coloquei também não está para ter um específico para se posicionar está para ter um rucksack que eu me puse para não somente para ter minha câmera, mas também para ter meu laptop, ou para ter outros acessórios que eu tenho que ter multifuncional também. Então eu me vai sim da vaga do mamira com tintas na cena, mas não está aqui para mostrar o senhor me disse ok bom, com a mim mesmo está bem com um solução assim aí para render na maneira afinal mané, me curta meta buscando algo com on the move in the dark com não tem um tas com não por travel com ne plus com não por enganar acessórios não com ne plus com não por enganar câmera ou na laptop of whatever it is um pango queixe curta compact curta durable curta weather resistant pero com nota quebra bossaco até feito não quebra como é que quebra bossaco curta muito caro. Ah, ok. Logo, né? Então, a metade é que, no momento, com funcionalidade, não se supõe de buy hand in hand com um hoje preço. Ok. Então, assim, a minha mãe pensa, sabe, ok, bom, de com mim mesmo, também com solução, assim, né? Então, assim, é sim, minha hora plantar para a mãe lanta. Então, minha mãe travel de como só, me te considerar travel mento, não somente posso botar com um avião, vai um caminho, pero, fio que botar buy de anarbe, se é, tá fisicamente off. Espiritualmente, ou whatever, está travel. Uma na teoria, pensei que era a Yamela, assim, também, a tomar assim, um word spelling, né? Tem RVL, então, com o rompe, então, tem catch, então, já, assim, travel lifestyle, é que legal a sala, então, não está bedoeling para que deve perto na rucksack só, mas também para uma zona bril. São algum tipo de coisa, assim, não curto. Você tem a vida on the move. Yes. Para o, essa que está bom para mim, bom para minha experiência com o botim de. Laga mi me ondernemerschap kam en e business world. No, business world serie of business week. No, business world. Sag ik voor mijn experience. Dat is hij geno. No, mi promé tabata tabata tu valg de media. Tabata tabata saka potret. Kam in de bosanda wat atra.
Aqui também tem o tempo de emotions. Emotions. Junto com o Fari Brother, me mandando um media para o TV, nós estamos onde por menos que estamos atrás after movie. Ok, great. Então, sim, sim. Pioneers nisso aí. After movies, made the pioneers. Onde é por menos? Onde é por menos? De Holanda. De Holanda. Então, after movies de? Evenimento. Fiesta. Fiesta, sim, fiesta que se não então, me toca agora com nós promê. Opdracht tabata vanuit Eindhoven aqui mesmo, um fiesta com uma salsa breeze. Oh, cool. Certo. Okay. Então, nós gravamos um after movie PC. Me digo bisso assim com o Simiwa, que after movie não é que nós atrás desse peixe, comparar que assim, já, de mesmo, também é outro é que ele em si, pero tá great para botar em... Botar aí que eu vou atualmente, da minha rua, pelo qual que botava tinha tempo? Ouvi mais minha. Então, de uma é Simiwa. Ei, amiga. Bosaku, lo qual comi te riparando è anche l'attacco, boto bisando emotion den grabación fotografia, anto catchback a woke per lo qual conosce come travel, again mi tende grabación fotografia un tasto, ergens den ture seiti un rode draad kudim te maken ku videografie e fotografie, sì, ku boto constant. Mas o fotográfico e videográfico não está estático. It's constantly moving. Então, então, em verdade, dor com me dá dinheiro world aí. Então, você com, porque tem o melhor gear que está possível para assistir. It's not, não está suposto de brincar com botas, worry com botas, no momento que você está bem com o obdracht. E espera que coisa que pode ter em cima. Por alguma maneira, Deus, em verdade, eu vou dizer, Jack, tem um rode de lado com... Tu gosta de como full circle metal cars? Oh, Andrea põe uma pergunta agora com uma corta. Sim, uma é a minha de companhia de videografia e fotografia e emotion. Kiko dela com bem sua afinidade com videografia, com fotografia. Sim, com building, sempre. Você aqui de coisa, Miami para mim, câmera um dia com mitad de criança vai ler landfilm, dele bem com câmera. Bio para mim. É aquele que não estava atrás, mas estava com a câmera que botava um garoto ali, filho, mas estava assim, então eu estava com um garoto, mas eu estava sacando para trás. Então, depois de um rato, depois de um tempo, eu arrumo lá que loss. Então, depois de uma vida grande, estava em 2010, com minha sobrinha na Bingo Vacância, na Bingo Lana. Então, eu gravo um cunho com o meu telefone, tem que ter uma qualidade, dá para ver a qualidade que é melhor humana. Né? Blog. Que a qualidade é massa boa que tem para eu gravar. Okay. A walk, digital. Sou o Mario. Que é meu blog. Que dá para estar com... para me trazer um recap assim, de tenho nada de mim, mas um vídeo de um Windows Video Maker. Uau. Também. Então, eu vou pôr aqui de Adele by J. When the rain is low. Então, eu vou trazer um coisa com slow-mo, que assim, então... Mas eu gosto, é processo assim, coisa com... Depois de sempre experimentar, eu compro para minha câmera um Nikon. Então... Mainframe da Nikon. Então, eu compro para minha câmera, então, eu não decidi de investir. Pero emotion estava a fotografia? Não, emotion estava a combinação de vídeo plus foto. Vídeo plus foto. Então, não estava a lever, soal, a fanclub de lo que o cliente estava aqui, se botar aqui, mané, um foto, reportagem de bom event, nos por assim, se botar aqui um after movie, também nos por assim. Okay. Nos aparato não estava a com câmera, não com um simple, pero nós estava a com zone. Paixão? Paixão com, é coisa da super great. Você sabe como eu trabalho de uma esse minha, tá bem, né, pessoal? É para mim, como eu trabalho, tem um novo de travel. Of travel. Bom contexto a trigger minha senhora. Mas isso é que, eigenlijk, vou te explicando que eu vim com uma solução de um problema. Então, é hanchi, é uma porba tre. Então, sacamente, por trás, não sabe. Para um evento menos aqui, a solução está para qual problema, mas quando a gente mira, tem a parte que vai começar a undername, então não é assim simples assim cabeça, mas a pensa direto, ok, agora, onde é o problema está, então, riba e seiba bem com a solução. Sim, sí, é verdade. Ok, então... Leuk, eu noto, Charles. Sim, é... Eu vou dar
acercar-nos para buscar uma maneira para promover não festa, não na events. Então, já, no momento, nós estamos a ter a solução for the hand liggen. Eu tenho que dizer que eu tenho que dizer que eu tenho que dizer que eu tenho que dizer ao contrário, eu tenho que dizer que eu tenho que dizer que nós tenho que dizer que eu tenho que dizer que eu tenho quando eu que eu estou a correr atrás, eu vou fazer uma reparação que não está ganhando também uma chance para demonstrar para mim. Se eu vou pomba down, eu vou pomba back. Isso é o que eu conheço assim. Mas o efeito que a gente está depositando confiança em mim, sim, que eu tenho uma experiência ou whatever, é algo sumamente grande. Isso também ajuda a nos crescer, step for step, então que já não sei, nós não é uma breakout internacional, dat niet, pero nós estamos trabalhando em vraxi, e a breve momento nós caramos no, no como, no como, waarschijnlijk como iMotion, pero iMotion. Não waarschijnlijk meneer Kooi, pero uiteindelijk videograaf de la Combeisie. Si ya tiene internacional, toch? Si, redelijk, si. Si, después de 2013, na imi a... So, onles que Emotion. Olha, acho que emotion não existe mais como team, é persona individual de la Combeisie. Sim, sim, sim. Então, tem pessoa, a que já conosco, o pano, de ondernemerschap. Baia boa experiência for de emotion, of a bedrijf, com de video free. Pero, depois de ser boa, a logra beat. Solução riba problema na ding terminologia de videografia pessoal pessoal a maneira mita sinti aqui nós nós agora nós estamos a tema ondernemerschap etcetera etcetera então mita quer que é parte de lanta business tá simples weg heb ik een oplossing voor iemand ja bekomen nee então eta me po breien uit goed genoeg e laten nós bisa promote que se bota tra video botin bo video tem uma solução para o bedrijf, ou não pode chegar a ser turende. Juist. Mas, o mundo de videografia, por si, agora que está bastante saturado. Agora aqui, ele que é. Bom, mas está. Agora, bom, está lá andando, tem um. Bom, se baiano, sai, mira, e mira, um escolhe tuna, ou saldinho, me chama. Sim, mas, bom, nossa, quatro, quatro. Bom, mas tem um understanding for more than hope, sterk para não. Quis bom, pero, e não é parte de um fator também de bem. Se você tem renda, não cupo por vouch para vo. Aunque que bota un día saldinho nai, nada que espavo. Adai si ta também ta un dia coisa com garo. Un dia coisa com saca com sinha for DJ e tempo ta honer. Trata hen mane boke waro trata. Si quando bisa coi, si bot mane ma bisa si bota drai riba wega, no que ta estranho si ainda na drai riba wega back cubo. Si mas que aba no ta drai riba wega, ando wen ta drai riba wega talk no bai polarizar tur outro gente que pensa que não, pera, dois minutos, vai assinar a pena não mais. Que dá sempre profissional. Vou comprar, então, entrar depois de parar em mim, alaga, e videografia lá, então, em 2017, mas peguei a beca, e não vai realmente investir em canas. Lá, um bedrijf está fácil. Certo? Botar em fácil? Não, alguém escreve na KVK, pode assine. Yes. Pero, trapa para o bedrijf das is complete anders. BLT. Jois, bom, mas está disposto na lanta, hora que o treino está a dormir, tra, hora que o treino está a dormir. Grind, eat and sleep. Jois, é possível. Mas como eu estou, é sempre muita vez que eu logo, que o treino logo, que tem via Mardugami, tem uma lanta, belo com o meu supplier, via de Skype, 3 horas em Mardugami, 2 horas de verschil. Mas bom, mas está disposto na inca, é hora na yading, para o por, ando por não tem a ser pesang no boco. Ele que se ele, vou ter a ser pesang. Mas assim, digo que chega é o ponto mais alto dentro do qual você trata a sua carreira como videógrafo? Como sim. Ah, mas assim, sim. Sim, mas chega para o top? Para ser ele, sim. Sim. Mas tem uma maneira de contar uma história que está autêntica, que eu mira que eu disse na hora de trazer atrás de vídeo. Sim. Eu não entendo que você usa gimmicks, eu não entendo que você usa muito animação. Não, é não tá, é tá como um verhaal puro. Não compreendo, tá. Tá, hope di eh opdracht nang mita sita sita me botem mira como rode dra dentro mi video nang. Na momento ku mi ami ku opdracht gever ku ta ex ku ta pidi mi mas di lo que esei.
kindly me te referere na unha ku si por. Okay. Paso a mi te bisa si a mi no por, mi no tabai liver un produto mediocre pa eni ato pa dispa esen. Dispa mi bisa no. Mirando por resposta, sei que men ku travel e compañía a name over de la Combay, se me imagino así, de la Combay videography. Sí, de momento aquí e tin más prioridad. Sí. Sí, mi tin mai llega e tamani un tren que llega un estación, entonces puede estar por vai un siguiente, sí. Entonces me llega caminando con mi querega con mi videografía, mas así lo que me quiera así, mi tin material, mi tin whatever, si viene pitrami para mi produce un video para un great. Pero ta algo con mi que sigue como me saco, me não vou seguir bem a tribo de mas chega a estação de se a toa que me tariba é trem para esse grande destino. Botinho, botar a lástima que chega é não passou mas sim a hope é mas sim a esta hope ou over myself ou me emitindo sabe mas me sa é não somente é basics não pero é the art of creation me tinha ardo under the knee pero me saco normals me saquei como me pôr que história me pôr conta com meu vídeo não toco me saco esse também tá um niche dos nossos tour e ainda lo quis é naquela da vida também então não me tá já estou contente com meu time com a minha experiência com minha travel basta caminho não vai é fantástico para nós oyente não vai fazer um curto vlog estamos via YouTube tudo o que eu posso aqui dentro de sound verlichting câmera material mas eu tenho gravado um grande ainda assim te ganhei é que está chorando. Ele está lá. Sim. Ah, me está compra. Não, pero... Não, me está fia. Pero... Fia com ele. Lo que me está senti, se que vou estar com evac, ou evac gebied, ondernemerschap, entrepreneurship, vou estar definido mesmo como um entrepreneur. Passou a... De como me está pontrabo. A mim, tu ende, warum, mas tu de laboratório, mano, zo, me gusta evac. Bolo sakami foi de vaca. Bagoma né, esse item craft, me tá bonding analysis, bonding tour e tipo de conai que sei check door denken com nos posse ele outro para ele logra. Nos minuto mira me sali for de evac anto vai 30, vai começar pisca, vai vai se vamos preto. Pero logo como te mira seca bota, waro mamba começa com saca botra. Certo. Despeito de ir para a vídeo, despeito de ir para lá no podreto e sacar para o treto vídeo, para sim, para produzir, para investir, para master e craft, então, eigenlijk, para quê? Então, a começar de um termo de um branch quarta business que tu vai sim, pero para dentro de um verkopen van um total ander product. E hoje me pergunta da Binta, maakt het voor jou uit? Denk je gremio de business, beta of dat videografie dat bekoos of dat benedet. Nou, en mensen dat algo kom meteen affiniteit kon is. Beta ligt er ook bij markt. Dat algo ko denk op je kon het met dat kosten ko ma buska e solution se kami mes pro me ko mi drag pro me ko mi a drag uit anto aan de basis die toerisme dat e creation. Oké. Crea die kosten. En zo met dat beta grava saka foto ko com creating content, já está criar, bota criar algo, de estação na meta, tá mesmo coisa, bota criar algo, eigenlijk from scratch. Mas eu falo, por duidelijkheid, a trovi para nós, televidente, não, oyente, não, miradona, e desenho de taz, tá abo. Sim, sim, sim. Então, bota aí um, afinal, bota aí um, quando me dizem é também um malte, sim, então ele abo, mesmo sculpte, junto com, bo, fabricante. Qual que nós tu beira de taz, tá reflectar, lo qual que de la Combay, de lo cual que travel ta. Sí, lo cual que travel ta. Sí, ya es. Entonces tú estás donde refleja mané lo mino saca lo mino bini mané con un tasi barique, un bairro de usar. Ese nota pas den a mí mismo no uso un bairro de usar. Identidad, sí. A mí mismo no uso un bairro de usar. Entonces, ya es. Entonces, eso está algo que refleja. ¿Dónde nos pongan a travel? Arriba webshop, website www.travellifestyle.com. Travel as in nog steeds trvl lifestyle.com. Dus, además die website, met supone kunnen spoor jou botan bij Instagram,
iba canal ng social, iba Facebook, tamer travel lifestyle, ba busca travel lifestyle iba Facebook, ando ko iba Instagram mo tayo. Pero wanda, so again from inside, no sako mo tayo na enkel pa bolin dos koleksyon ka ba? Si, eta dos koleksyon. Di dos koleksyon. Kung yung erfaring para may koleksyon ba? Great, eres reception tama hobby bong, hobby positive, bote mi rekomendan ando komprendiendo di foi una e marca tabini anto ki e purpose eigenlijk ki gevoel bo ke doen bo klant na momento ko un klant compra un tas bo ki gevoel bo ke bo geef door na e cliente na momento ko hai e package un gevoel di un reis ke meni un journey eta ku na momento ko fi ora ko bo habiele fi ora ko bo unpack fi ora ko bo unbox pero sala mani hey eigenlijk meeting algo mais que eigenlijk lo que ku ya ma paga pena mo di papi un ervaring eta mesu ku ora ku bai yes ora bai mani un trip of whatever ku bo tinha experiência super ku bo tinha gevoel ku hey wow this is awesome bago mani anto ku outra palavra bo bisando si bo tinha tas é único ku bo falta de ticket eigenlijk sim no eigenlijk único ku bo falta tun destination that's all great slogan kuta ku copyright não sei mas que kuta na pia riba feeds of course doesn't matter pero ba bright eye toch dus además itas sim bitin zona brela agora aqui também den collection aqui since core vamos solo tabai sali tem zona brela collection focus pas over sim ya sim desculpa só com a toku meta pura pa moda di buy si meta meditate me anto ya pero si que dando trusina e kern di e brands duidelijk met de feel duidelijk met de feel un entrepreneurship inderdaad un empresario dembo kiko the next step travel mondkapje casis no ideia tá para nós para focus riba mucho também posso no saco tá grepa bingun um tipo de acessório também para é na mais young body não sei muito não anto assim que é porta o luxo por exemplo pas em outro comes quando você vai windbreakers dos windbreaker também é tipo de iasco nota fura pero que tava também ao acero custeu mas algo é coisa que bota usa bobo usa outdoors, escuta weather resist, mas é yeah. Um tipo de algo assim. O manager do business, bota um undernamer, bota um entrepreneur. No que eu avó que nossa papia ele era na do produto, bota um nossa papia, bota um milho solução, bota apresentar tal, bota planear tal. A mim me pergunta do business que bota trás de cortina. Que cultura passa dentro do contexto que você explica? Que cultura passa a ter novo de lá que nós precisamos planear algo, portar para um mood board, portar para ter que algo riba papel, vamos ter a escrever em, vamos ter a invertir, vamos ter a abo custo, vamos ter a qualquer coisa de realisticamente. Que é o processo e traz? Não está? Boa pergunta. Ninguém quer que você balança o homem. Se a tontas que era é que se mesmo que tem um technique of um filosofia essa é a palavra roadmap se trás de Diego pode dizer qualquer é também tra of me também encaminha mesmo em Diego é em verdade bonosa nunca é também tra para mas depende que da pensa se você se a destinação tá simplesmente é reis very that is all half a work. Inderdaad, wak, a minuto ene ko de gusta punta kosri ba papel. O tu kamina ko bilbi sabi na ba misti business plan, numarop. For, if it works for you, do it. Pami eno atra. Lo que si ta tra pami, ta, inderdaad, ba karte an un mood board, ma tra un mood board pro me, di kiko precis travel me se build out. Pa king eta? Precis, defini king mi target group lo ta. Defini ki dul, ba da bai pone, anto plus un active plan da nar tu. Então, esse é o que de uma forma de um business plan, para mim, acho que é simplesmente, você é que me caso, não tem papel, mas um brainstorm session, mas brainstorming mesmo com imenso, mas que cultura é elemento na lota, então depois me aconelho. Então, Deus, tem um thought pattern atrás de dia, seguro, tá importante a botinha da minha voz, é coisa que tem de focus. Riba, botul, riba, bo. Botar o esquema com o botar aqui na sim.
Eerlijk gezegd, mi a over kosa etarga nangu in principe mi dating. Mi di ai si mi logra si algun mane un cinco ende contento na ku etas nai. Echt mi dat over the moon. Ato mi ku e si no cosa ku e ku am a action wisa wow e pa me si te bu verse cinco ende nanga echt comprende lo che ku mi che cosa ku nota un ja, ik heb echt een aanvulling van een dagelijks leven. En dan is het dat all you can hope for. Waarom man? Wat is een koko? Nou, sintami, maar sigur, sigur, e maneira ku abo azete op atrás de cortina, ela trapa abo, então bota confortável em dia. Mas trapa muito bom, bota saki, bota que eigenlijk, então, ba shoot your shot. Bota que resi mayang. Outro manhã, travel explotar. Bom, não tem que na um. Explotar bom plan. Explotar mal. Não, explotar alcin. Vai começar a vender 100 tas por dia. Bom, não tem sentido que bom mês tem um plan of. Lá me pensa de um termo não técnico. Bom belasting. Baduik in, wakiko, regla não tá. Lei não tá tegenover de belasting. Que combo está botando na banda, que combo está para invertir, para botar tas X, tas A, tas Z, tas Gama, tas Epsilon. Pero, bagulho, né? Dus, de como você sabe que nós estamos em pessoa há minuto um ano que tem é paixão para entrepreneur, pero se você sabe, é irmão, bem para a banda em mim, então, ajudar-me, bom, é qualquer opção, eu me assisto sempre, então, um pouco há minuto um ano que me quer ter ordem e estrutura, mano. Tá comprendendo muito bom, outro man, me turei nem stage, pero tem certo building blocks nan ku me ta kire ta importante pa turei nem ku ta pensa de termo de entrepreneurship pa bota scherp riba lei, eseita uno, bo finanças, com bota tra laga nos bisa balance entre e cos nan ku bota siendo, den ki direction bota bai ku nipo, so ta llega un dia, fin di ai, of misal, mart, belasting dienst allora. Sa. Ei, Konosta. Sa, konosta aqui. Tot hover botimbo bona. Tot hover kiko bagana. Ba paga belasting. Ba kiko to bo mese por of botim un accountant. Tambe por tim. Pero accountant non se frega ainda. Dus abo me saki ko ta passa tras di e mundo di finanzas sei. Mi a verdi mi mes tot un palo mata wa. Ora ki travel ta basa chiquito. Eta dus tenen mi por handle. Okay. Dus mi averti mi mesta me ding zowel kan mi se koi import als kwata eriglijn na inderdaad qua belasting, kwata eriglijn na qua ecologie kiko si timag, kiko si noti mag, bo ki keurmerk bo mese tim pad, bo producto timag di drenta Europa. Dus tu rekone inderdaad mi kosa plus, stel sko bo ke uza mani un platform mani ball.com of whatever, bo mese tim bepaalde barcode geregistreerd daarmee als je de store producten dan pas meer die balpen. Terus dan dat registra via die barcode naar een cosa akina dan dus. Oké. Ja, toen ik hoorde mij over die mensen. Antoine, betaalst je naar bol.com? Ainda no. Antoine, kwam. Ik heb meteen een vraag. Oké, meteen een vraag dat tactico pago. Roman. Pensé bom. Actualmente onde cubo tá com travel.com. Se um rei chega amanhã, se que eu vou pisar, me te oferecebo, então mantenha realístico, me te oferecebo um ton, 100 mil euros, para eu vender me o conceito travel lifestyle, onde que está agora aqui, 100 mil euros. Bota bai? Não. Ok, ok, fine. Vai pisar me 1 mil. Não. Mas eu vou pisar na minha paixão, está assim na grande para travel atualmente, que se não oferecebo 1 milhão euro, cash and carry, para o conceito agora aqui. Lifestyle.com. Romana Buschetti para Instagram, Buschetti para Facebook. Like, share, começar a support-nos em dias. 1 milhão. 1 milhão. Para o qual que está built up, nem quanto tempo? Até a sua, hein? De um ano. Até com agora aqui. Bota vendo para o lançamento de 2 coleções. Vou abrir a minha bota para um summer.
apparel, wat bezig om achterliggende gedachten per tap on target per mocha, enzovoorts, enzovoorts. Want ik wil meer bijzonder in de passade tamen, even wat er aan doen, een stichting naar Korsau tamen. Idee dat ik zie. Maar idee dat ik zie. Maar nou, nou, wijk af. Nou, wijk af. Nu is het niet bij, nu is het niet bij, tine, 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 tine. Si. Umio. Maar toen ik welke basis, tel hoor ik je. Eén jaar werk. Maar we give away travel. Dat fácil bij mij, si. Pero... eerlijk gezegd, luminosie, met die asina dan, aan het aankeren, ik moet, ik zeg dat ze bieden fácil, maar dan op een compra, bo joy, ik moet dat landen toe. True, but, true. Maar, si met die omioor die bij banken, dan moet je voor create, maar kijk, dat is een mara. Dus, wat, bo belandt een andere band? Ja, espera, en dat is een passo bo die, fashion. Maar nu, mij ora, passa, bo een creator. Si. Que me lo bono. Pero me no acaba, me no llega na en estación de saque. Okay. No, no, hasta para traer o algo un paso por ti. Sí, sí, no, a mí también que me se puntra. Y no te clapa para entrar, Mac, está por de lo que comía, que era su trabajo, thanks que boa. Carte que se han cu a te llega un momento cu lo mi que educa para me sirve de dar a ver vida colexi para mí get in touch cu un stichting of stichting en elkaar zou zien aan de wakkerendo. Kamina ku di karun task word bendi. 5 euro te waru buta apart. Pa asina soro pa mucha nang na korsau di menos recurso. Famia nang ku kosa por haya un rugzak. E no mese ta di travel. Pero e pota hoon ku mani stichting e mesta bijvoorbeeld kumbra un pari rugzak pa posowak. Mita kwa di mita bo por mendi school. Ta bomba buti e gevoel ku buti waru boyega ku bot rugzak is Spider-Man of so. Masa kong eta it makes you happy. Bago mani eta anto na momento que se tinha um stichting não gostou com por hasse coisa e com por sorupa muito não podia ganhar um tipo de material lá assim né material para escola me dá 100% dedicated para normalmente de cada venda de tá 5 euro já que nada vai para este stichting para não possor para não pôr um smile riba cara de emocionar riba não por media de escola bago mani então esse tá é quando eu digo é mais rápido que deel die travel naar me. Precies. Lom ik nog ben depan om mijn jongens om isaku. Sim ik ben deko un kan je zeggen un conglomerate. Kan je zeggen conglomerate. Con conglomeration. Grani na modi papia. Hypothetically speaking. Sí. Nada bij commercialiseer. Sim dat ander kan dat lubida. E coração. Yes. Outra banda. Sibo ben depan om mijn jong. Bovo bisse mij te doneer 10,000 também. Ja, per de kennis koos. Gevoelsmatig. Ja, is gevoelsmatig en dat de kennis koos. Oké. Awa wak. Lo llega un punto con silo bo bende? Geef je weg of bende? Minosa. Minosa. Met de keren nogmaals, ora kom je gana e eindstation je train. Bo mesa sintia si. Kue, oké. Travel a grow te akinana. That's it. Wat de keren tour train to eindstation? Si. 100%. Sim, sim, tem um momento que eu tenho que esse pam, eu tenho que evolution. Mas como então, se você está estando pam, eu tenho que ir para a assim mesmo um curso de recebo vida. A mim, sabe, tem um parênteses que eu estou sacando joy, foi já, mas a mim, eu tenho que ir é parte de que da evolucionar. Um chapter novo de comida. Um chapter, ok. Até tem um exciting, até tem um fresh, tem um exciting. Chicago, Wagner, a buildable brand, but a building your brand. Se um investidor bem se acabou, então oferecebo um budget que ainda ele beneficia a bo, você com financeiro, se financeiro. Plus brand, hã? Plus brand. Kiko, que den que forma lobo vai meio com um investidor, então den que forma não. So, zolanco é criatividade que da demi mas então com a maior de share tá mas daquela den seca mi não sou vabio dar over seguro sim se tinha menos necessário se tinha mais investidor tulek botin com o ac que da paz com fil na filosofia nando na da paz com boa organização então então normal se maneja que bisen derat com a criatividade sim mas a criatividade seca mi sabe como te vou entrar porque você caminha me tra mi don ita bo ita ting un laboratorium oit kava anto nanta bata de un co partnership anto e laboratorium birasina grandi kame nanta bata bekend de un lando ku Belgia anto le birasina grandi ku lo ke ku nanta bata lever na test i resultate nang
abira produksiewerk. Okay. Abira produksiewerk, produksiewerk, produksiewerk. En toe rin het a test nam konang, et cetera, et cetera. Pero e como persona, como analyse, tabo ton consultant, su coração ta op de klant. Sí. Bekomo niet? Yeah. Dus ela forsake e bedrijf. Mm-hmm. Ko serio, ke men, bo sa ki te passa mit a sali for die e bedrijf, drin te consultancy back, mm-hmm. su so, en toe nan tabo te hure in, mm-hmm. pa si ti un projekto, algo ko tingo onderzoek, et cetera, mm-hmm. e te lever e kennis, e, como te bisa, e schabloon, so. Konto by testen, ko e vanuit daar, ela komisa su eigen kleine lab, kaminda, a waki, nta je kleine mas, pero, kik te bisa mi semper, André wak, pami, serviço e qualidade tariba na número um. Ele vai saber o que é. A outra coisa bem, ele vai saber o que é que é o serviço, tá? Mi cliente me está contento com o que comida do nem sempre. Significa que não diz o resultado de e teste, pero se e teste, se nós lá que nós precisa besmete, comunicar é coi e mesmo dia que cliente. Ei, sorry, pero nós tem algo riba nós negativo controle, de facto termen. Nós comunicar em nabo, nós não temos teste de novo, e riba nós eigen kosten, pero é coi e que ele sharp. Dia é cos 30, ei, tem aqui, nós recebi teste material, nós vamos começar com ele binnen 5 dagen, lanto lobo por verwacht, de nós um levertijd de dossiman, para botar o resultado. Se é bota mira, com o resultado não está bem bem, aqui do Simão comunica e com ele, e com ele que é com qualidade. Deus, ela sale fora de um bedrijf grande, com o quebra mercado, e então ela vai direto para o cliente. Ang, você tem que testar iogurte? Ok, como você tem que testar? Quita para o resultado com o que? Quico preciso? Bo, ang, ok, não está. Seguinte, ende. Ang, você tem um coco para desinfectar aqui? E o level de qualidade é um pouco sempre foi de uma papo com ele, mas que está ali em excesso. Se você estava online também, eu ouvi o que eu review, gaat het vaak minder om het product dan om de service. Zeso. Hoe bij mij dat is die review, abas die een service brandtaan. Die enorm, die keer mijn poor bereik een customer service of maar kosten per mijn aan je antwoord. Toen ik kon hij, wat hij hebben maasland review erover, hoe bijvoorbeeld het product om is. Hoe ben je dan zei, dat geef aan inderdaad, loke ik goed drie te gaan geven aan mijn koe. If hinder dat echt hoop je waarde naar is service, communicatie, e going the extra mile para een cliënte. Culpa é produto mesmo. Porta, não é um cliente veneta mesmo, não muda de papo. Pero se o serviço rondom de vendimento de veneta e tá malo, Romano, vai para o cliente. Sim, vai para o cliente. Dus, então vai para a sua família também como cliente. Sim, como é? Sim, é parte aí. Toevallig me está deixando a hier algo sobre a Apple, que tem que ter slide, André, para qualquer coisa que aqui. Com Apple te focus, que no momento que você abre a caixa de telefone, uh-huh. speed que você abre a caixa com ele, você sabe que a coisa é bepaald por a companhia. Então, se não tem caixa que você chega a abrir, você quita com outro. Então, vai aqui de tal maneira que você tem a sensação que você abre uma surpresa. Então, o tempo de como você quita a tapa para a caixa, já se acaba para um onderzoek. Ok. Promei quando vende produto. Just para dar o gevoel que, hey, você vai ganhar algo hopping. Então, primeiro coisa que você chega a abrir, você topa é o telefone. Sim, telefone. Tem qualquer hopping. Você topa charger. Yes, tem qualquer carro, você tem que abrir um, botar em charger, botar em booking, de telefone de table, né? Botar em telefone. Mas é assim, é frappante para pensar. Tem carro também, tem. Mas é assim, é frappante para pensar que. Wow, nós estamos bem geléi, em verdade, para ter um cliente contente. Sim, como lá, mas é uma experiência. Sim, mas é, por exemplo, para me estás a me dar delivery em cliente, não tinha nada, é por exemplo um pida coisa derby, um pida papel, um pida cartão, eigenlijk, kaartje. Caminho com nada lesa, com não por ter care de nantas. Mas como nem por bem um coisa com nantas do bagagem, mas ao vivo mostrei com é por care também de loco que ela investir dentro. Sim. Então a mim tem ando nogmaals, ik denk dat keren, ik going the extra mile voor pa in en dan kun je ponen dan confiance in bo, dat lukt ik al final te creëren een community. Maar op zeker, maar wat meer het ook aan mij, dat men los voor die botas eigenlijk
a mim, pessoalmente, caminho, se me vai comer caminho, Roman, é serviço com a Nami, Roman. E mais que com tiki e comida, tá? Sim, sim. Só me dá coisa para comida. Pero... E na minha 100% cubo, hein? Com esse serviço, eu tenho um caminho que vai comer em tofu aqui. Me não tá bem turno, né? Pero não tá bem vaca no. E ora me chega na Roman, eu não sei. Me tenho seguro que não diz que me cara. Pero é maneira que não tá ali, mano. Ei, bota aí a trove, me dá uma né? Sé! Caminho, me tenho seguro que na África me dá uma vez. Pero me tá querendo que. É maneira que não approach, bota sentido guardeiro, tu mas. Sim, sim. Você como, bota. É coi para mim, como. Mundo empresarial, mas a mim mesmo não está. Pero, o que comita mira com o Tabel é sucesso, é sempre tá. É cliente, é mesmo tá que man, mesmo tá. Happy. Não deve ser clandestine. Qual é que bota uma cópia desse na. A trobe nota critiques, mas eu também sabia, a marca meio que não na Holanda, pero da qual comida cora, hobby bom assim de Aruba. É serviço que botar em Aruba, tá, assim. E mãe, me diga, mas eu com, even que bo não larga tempos, vou sentir tipo guilty. Então, no momento que botar tempo, botar para o mês, é tanto suficiente. É serviço que está assim na Holanda, de mês, não estaria para Paris Isla, que está hobby turístico gerecht. Dus waarschijnlijk dan een pantam, dus dan een professional in een kwalconatatie. Maar dat is ook een kinanko, zoals ik me inderdaad, de parte van Europa, Hollanda, maar ze poco lugar maiga, kom je te bissen, wauw, een servicio met de kutina Aruba, Corsou, Secu, Beneiro. É coisa do insulto, Roma. Ainda na que tá assim, não best of well, papá. É um insulto. Pero, para o que tá tratando, serviço, verdade, na nós, isla, na Roma. Lá se me tem que saber coisa. Aqui me senti falta de dia e breakfast na um hotel, Roma. Também no caminho, eu também regai com três panches, tá traindo uma mulher que vou querer. Spec. Com essa volta, com três ovos que vão na água, é uma heavy. Banto mesmo, é simples. É canica de água. Certo, com nada. É canica de água, com vacinas standard, sacanosa. Que não bota paga pra água. Bota chegar na rua, um restaurante, bota glaça, chega, põe a canica, llena, bota água pra água, vai vir back. Da parte de serviço, automatismo. Tem um serviço que a bota bisa com boque de uma extra que eu não tinha aqui, ou bota lá que sei secreto, para eu ainda não ter boa ideia também. Tem. Ah, também tem. Não, você tem que colocar um fiel que eu tenho também de ideia. Ok. A minha que tem um coração traz de ideia. Sim, é isso. Então, se não for um bom ardor, tá de alguma maneira. Pero se tem algo que me dá hope de por duna extra, se a luar me dá basic tá, quando me sei brainstorm se constante se compa me queda evolve e consciência e packaging of e colina tá na package of experiência na vida isso para compreender dos muita constância é um processo se orgânico se que tá que tu vai que tá que evolucionar se é um tempo sabe de um tempo não te sonco assim é para mim te sonco assim é melhor ou me tem uma pergunta power uma pergunta mais lá vila los forti batizinha bakiko quanto tempo bota invertir den canes Kennis que men kennis di kiko mi pohasi inspiração mane mo pontraba oi lei nang wa kon ruta nan tra quanto tempo bote invertir com mercado ta e com mercado ta se queremi ku ti mi amita lanta marduga canaron de mi studio se que men com axa mane ku pensamento ku mane que men echt se mi ta mane um Rush. Vomit. Sim, é isso. Então, plus, o hábito normal 40 horas para cima. É sobrar
ora nang ta temendi constant faz o mês rei que nem aí pero sa vendo que faz uma vida tava me tava vá pero danas me tá constante na base no momento que botinho algo na tipo mês pota e coi nota algo que vou switch off certo quando isso não me tá paga luz e coi pota queda pensa não somente na verdade queda só para botar bem com o latest legislation, só para botar bem com o latest trends. Então, eu tive inspiração, mas não para copiar, mas sim de uma maneira que está aqui true na filosofia que eu botei na minha cabeça. O que você tem inspirado, Angelic? Qual é o Treft? Travel. O que tem inspirado? Ainda é se minha a sala foi boa, videografia, fotografia. Tem algo útil que você move com ele, mas o que você vai seguir estimulado para o next step, o next chapter? Eu saco é feito com o que eu fui com aquele que eu notei, ainda que eu notei, que eu não chega ainda é a instação, é cita 1, do plus. Agora que eu estou aqui na Ribacaia, o que você tem a instação para o Toyota? Que está seguindo esta chão, Pablo? Sim, está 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 tra de um office of está estudando, você tem um backpack, eu digo uma laid back, dos anta por uma maneira pensa mesmo, né? Ok, bom, digo um handle usa um backpack assim, né? Okay. Então essa é a coisa que me usa para mim, dona, ainda não o reino na América, digo um não loquis para meu backpack, pessoa não diminui, mas compreende? Então essa é a segredo, a grootste bron van inspiratie, sim, como eu uso também, ok, bom, digo um handle loquis para algo assim, né? Com algo assim está completa buena sin su vida. Anteriori mi da por mana aplicar sin mi da guac mi producto super critis. Ando mi da cuore di mi mamma tatene de mi sabe mani, okay bom di con bota sin na negativo vo di bo. Mi dice no mi nota negativo per mi che mani sinti de un poni mi mese sapato di un ku engelek bo pone tasu di landi di con pota globo kis pa bota sin tre. Yes. Yes, bo mani ki di con mani un ende amlo ke un tasku tin dos vag de banda. Porque não é para quem é tasta bedult, por ende que também vai can vai as uma link que põe subidona de mano forever para quem é tá preciso. Quando vai que mesmo tem, digo, mesmo tem um vac para laptop, digo, e não é muito um vac para tablet, tá? Como nem des bota pensa é constante na maneira na pabo, que dá juízo em stop de voar, pero também é tá pabo, só era pabo produto também encaixar também mami ou de uma subida. Ok, eu pergunto como é que era com trabalho mais chora também. Dá-lhe. Então, eu espero que eu tenha um real answer. Bota para a frente de botar 40 horas, de sobrar 40 horas. Pero, botar 40 horas. Nosso papel é aqui de algo que eu build. Então, bota para a frente de a journey, a end station, etc. Bota verwacht of boquê para op een gegeven moment bij 100% komen te bissen, komen te bieba die mijn business of moeten van plan die gewoon create en to moeten zien die traag. Het doel is die pa op den duur mij bij maastander die van mij is. Waar ik de etterbouw die 40 uur taf lok het asar op aan mij voor fuel a dream. En to meer dan is gaande met dat pas mi mes andaran, pero en verdad es dulta si pan bien self-sufficient. Me di un pregunto más. Si la ganos visa botín tas uno, tas dos, va cuando de estat, va pasa de McDonald's, Kentucky, aunque no antes será algo, pero tú eres tipo de que no hay un buen inspiración anto va diseñar un tas que men master uma. E tase cero venta. Que coisa se cubo? Eta si ami ku meeting ku esse significa ku e tas não tá basic tá fit de um reino subida de momento aqui. Vai compreender? Então
e se da pone siku lobo tengo vai pensa ok bom normal é adulta sempre para que da livre produto que tá paz de uma subida se na momento que é tá se a no ar bendi e se identifica com o pai então sim algo é não tem visto a feita de uma sua needs não tem visto a feita de não tem visto a solucionar problema Deus eu aí tapa que da na ame da decida partir logo DJ mas vai pene pensa ok bom pensei me da guac tudo nesse backpack uma roupa só me da guac mas ok bom Kiko angel por solo para é solucionar um para o problema que tá paz de uma subida que dando truna é é brand de travel great. Ok, bom mano, saquei tá a introdução de travel no lubida com o bosta com o bosta aí a travel e o travel lifestyle.com uma travel ver waters of resonance Facebook shipping nem momento aqui bem na Europa. Bem na Europa. Sim, bem na Europa. Agora aqui... EU. EU. Sim. Ok. Behalve Engeland, sorry. Door die Brexit é um pouco complicado. Niet onmogelijk. Não, niet onmogelijk, mas é um pouco complicado. Então, eu dou-lhe dar se para langzaam aan Breitain, mas em algum bestel se for de Corso. Dus, per se... Stel que eu entro para não a Corso, se não quando se vende na Holanda aqui, me pô... Então, se for mandar para não a Dury, vanaf daí, eu não por... Mandei com a show. Mas sim, eu sempre gato para mim com o Bobo Bula. Então, eu quero com langsamente build out. Então, começar na Europa, começar a ter com Raikas. Então, langsamente assim, para o Bright Out. Okay. Mas, se for me notar, é o único entrepreneur aqui, né? Jack também está. Great. Tá, seguinte episódio. Não sei, seguinte episódio, não sei o que. Isso vai, não sei. Vai me de Hammer, homem. Sim, sim, vou de Hammer. Sim, vai, puxa, Jack, deu o que. Seguinte episódio. Não, pero, mas vai passar um vraco na Hopi Great. Hopi, sim. Mas é tipo challenged? Sim, pois sabe como você está ponendo, pensa, normais, de como você está pensando, coloca para você está pensando. Vou comentar, então, a minha pensa que, não pode ter melhor... maneira para vou por assim com assim aqui então está tendo up on your toes também. Great. Mas será não que se não chega na final de outro episódio de lab aqui. Jack Dietjamber que vai estar sentado comigo. Uma na praia nos. Riba go loud, nós estaria go loud, nós estaria Spotify, então nós estaria YouTube também. Abona, comment, like. Até check nos Facebook, então e pronto, nós vamos ver Instagram. Até a próxima edição do The Lab. Tchau. Bye.